meus amores, tudo bom? Seja muito bem-vinda ao canal Estilo Rosa. Bom, minhas flores, o vídeo de hoje é um vídeo muito pedido, meus amores. Muitas pessoas ficam me perguntando pelo Face, até aqui mesmo no canal, quer saber os produtos que eu uso nos meus cabelos, como shampoo, condicionador. Então eu resolvi, meus amores, gravar esse vídeo e mostrar para vocês os produtos que eu estou usando no momento nos meus cabelos. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já vai deixando o like e se inscreva aqui no canal para poder receber vídeos de primeira mão. Bom, meninas, eu uso 3 shampoos, tá? Faz muito tempo que eu faço isso. Antigamente eu usava um shampoo só até acabar. Então, meninas, o meu cabelo, eu não sei o que acontece, meu cabelo acostuma e ele quebra, ele fica ressecado. Então, o que que eu faço? Eu procuro ter no mínimo 2 shampoos, tá? Então, um dia eu uso um, quando eu vou lavar o cabelo eu uso o outro. De frequência que eu lavo meus cabelos, dia sim, dia não. Então, eu uso bastante shampoo, né? Então, minhas flores, vou mostrar pra vocês os shampoos que eu estou usando aqui no momento, tá? No momento eu estou usando esse aqui, Liso Radiante da Monange. Meninas, é muito gostoso esse shampoo, super baratinho, tem um cheiro incrível. Eu amo esse shampoo, ele deixa meu cabelo bem gostoso. Ele é pra cabelos lisos, tá? Mas assim, eu não ligo muito se é pra cabelo liso, pra cabelo enrolado. Eu vou mais pro cheiro, tá? E se o produto funciona no meu cabelo, porque tem produtos que às vezes é pra cabelo cacheado, mas não funciona pro meu cabelo. Então, esse produto dá super certo no meu cabelo. Eu tô usando esse shampoo aqui. Estou usando esse Palmolive Nutrilis, tá? Que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinha. Tô gostando bastante desse shampoo. Estou usando esse Palmolive Neutro. Eu e meu esposo usa, tá, meninas? Porque ele gosta muito desse shampoo. Ele usa um outro dele. E volte e meia ele usa esse aqui também. E eu também uso. Principalmente quando eu vou fazer alguma hidratação no meu cabelo, porque ele é neutro, então eu procuro usar ele. Ele faz uma limpeza muito boa no cabelo. E eu gosto bastante desse shampoo aqui, super barato também. Então esses aqui são os shampoos que eu estou usando no momento, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês os condicionadores. Eu estou usando esse aqui, que é o shampoo roxo. É muito bom, por sinal, tá, meninas? Tô gostando muito desse condicionador, junto com o shampoo, é muito bom. Eu estou usando esse aqui, óleo surpreendente da Palmolive também, tá, meninas? Eu gosto sempre de comprar o shampoo e condicionador, mas quando o shampoo acaba, eu uso o condicionador até o final, mesmo que seja com outro shampoo, tá, meninas? Eu não jogo fora, eu não me desfaço, eu uso até o final. Então, de condicionador eu tô usando esse aqui, que é muito bom, tem resenha aqui no canal. Eu uso ele junto com esse shampoo aqui, tá, meninas? E dá super certo no meu cabelo. Bom, meninas, com esse shampoo aqui, eu uso essa máscara aqui, tá? Da Scala Sunday Teens. Meninas, dá super certo no meu cabelo. Eu uso essa máscara como condicionador. Sempre usei, desde adolescente, e meu cabelo ama, sabe? Assim, eu uso esse aqui e uso essa máscara como condicionador. Deixo 3 minutos, vou lá e tiro todo o excesso, meu cabelo fica uma pluma, fica macio, fica bem gostoso. Então, eu gosto muito de usar essas máscaras aqui como condicionador, tá? Bom, meninas, de máscara de tratamento, eu estou usando essa Scala Amido de Milho, tá? Eu sempre aposto ela lá no meu Instagram, tá? Quem quiser acompanhar, só vocês clicar estilo rosa, vai aparecer minha foto, tá, meus amores? Então, eu sempre tiro foto, eu acho essa embalagem muito fofa e eu usei, tá? E eu gostei muito. Ela é muito boa. Então, eu tô usando essa máscara. Estou usando Divino Botão, tá? Pra experimentar, né, meninas? Como eu tenho uma frequência grande de lavar os cabelos, lavo o cabelo dia sim, dia não. Então, eu fico testando as máscaras, né?
Tô usando essa aqui, que tem um cheiro muito gostoso, parece de um perfume que eu tenho. Tô usando essa aqui, Botão Desmaiado, que particularmente é uma das minhas queridinhas agora, porque ela é muito boa. Tô usando bastante. Nossa, tem um cheiro muito bom mesmo. Tem um cheirinho assim de pera, sabe? Tô usando essa aqui, testando, né? Tô usando essas três máscaras, testando. É, também tô testando essa Deita Cabelos da Muriel. Tô testando. Meninas, quando eu quero fazer uma hidratação assim, power, sabe? É, quando a gente pinta o cabelo, a gente sente necessidade de fazer uma hidratação power. Então, eu uso a Desmaia Cabelos da Forever Liss, tá? Tanto que a minha tá quase no fim. Tem que comprar outra, porque essa máscara aqui eu não fico sem mais não, porque é muito boa, principalmente quando eu pinto cabelo. Ela dá um efeito no meu cabelo incrível, tá? Porque quando a gente pinta o cabelo fica muito ressecado, fica feio, né? E às vezes você tem um compromisso naquele dia, e o que você vai fazer? Você vai ficar com aquele cabelo ressecado? Não, né? Então eu me jogo nessas máscaras aqui. Essa máscara aqui faz um efeito muito incrível no meu cabelo. Outro produto que eu uso nos meus cabelos, mas não uso com tanta frequência, tá, meninas? Eu só uso quando eu vejo que meu cabelo realmente tá necessitando. Eu deixei aqui, tá, meus amores? É óleo de coco, tá? Eu procuro usar, meninas, assim, uma vez no mês. Eu não uso direto, não, esse produto não. É um produto muito bom, mas eu não uso direto nos meus cabelos. Eu uso uma vez por mês para tratar. Hoje mesmo eu passei meu cabelo de manhã, tá? Porque amanhã eu vou lavar o meu cabelo. Então eu resolvi passar o óleo de coco e ficar aí o dia inteiro até eu lavar o cabelo, que vai ser amanhã. Então, às vezes eu faço isso, eu passo óleo de coco quando eu vejo o meu cabelo necessitado. Não faço sempre. Pelo menos uma vez no mês eu procuro fazer isso aqui, uma meditação, tá? Eu passo e deixo o dia inteiro no meu cabelo. Meninas, eu não sei se tá certo ou errado, mas só que é algo que eu faço no meu cabelo, tá? É, de creme pra pentear, meus amores, eu tô usando esse aqui da Gold, tá? Eu gosto muito, ele é de óleo de argan pós-química. Ele tá quase acabando. Eu tenho um novo da Monange, mas eu não tô usando ainda. Esse aqui tá bem no final. Eu gosto muito desses cremes para pentear da Gold. A única coisa assim que eu não me dou é a máscara. Meu cabelo não se dá. Eu tenho duas máscaras da Nelly Gold e eu não uso, tá encostada, mas eu tenho que até usar, né? Porque senão vai estragar e vai pro lixo, mas eu tenho que procurar usar porque custa caro, né? Então tem que bombar, fazer alguma coisa. Eu não sei o que acontece que aquelas máscaras meu cabelo resseca, não sei por quê. Mas o creme e o shampoo dá super certo no meu cabelo. Bom, meninas, outro creme que eu uso para pentear é esse da Skaff, né? Naturair SOS Legítimo Multiplação. Ele é um ativador de cacho, tá? Um umidificador, doador de brilho, hidratante. Ele é bem assim, bem antiguinho. Já faz muitos anos que eu conheço esse produto aqui. Eu gosto, meninas. É, quando eu quero deixar meu cabelo mais cacheadinho, ele mais selvagem, como vocês veem aí em vídeo, eu uso esse produto aqui, porque eu gosto muito do meu cabelo natural. Eu fiz uma escova, como vocês estão vendo. Mas não é uma coisa que eu gosto sempre de usar, tá, meninas? De vez em quando eu faço, mas eu gosto do meu cabelo natural do jeito que ele é. Então eu uso esse aqui. Uso esse casulão como creme para pentear, que é muito bom, tá? Gosto muito desse casulão. Bom, meninas, e de loção de tratamento, eu gosto muito desse BBB, esse BB Cream da Techniques. O meu tá acabando, já tá um restinho e eu gosto muito, tá? Eu uso ele assim, quando eu não vou fazer escova, pra passar, mesmo que o meu cabelo esteja cacheado, ele tem filtro solar, então é um produto assim que eu
estou usando muito agora no momento, então é muito bom. Bom, meninas, e o último produto, esse olhinho sublime, tá, da Avon Argan Camélia. Eu tô usando ele bastante agora, eu tô usando só nas pontinhas, tá, meninas? E eu gosto muito desse produto aqui, tá? Bom, meninas, esses foram os produtos, né, que eu estou usando no momento. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo no coração de todas e até lá, meus amores. Tchau!